Se você vai fazer o Enem 2024, esse vídeo é pra te ajudar a dar o play nos estudos desse ano. Eu separei ele em 3 passos pra ficar mais fácil você fazer o passo a passo. A primeira coisa que você vai fazer é se autoanalisar. Vai fazer parte dessa análise em que ano de cursinho você está, se você está no terceiro ano do ensino médio. Qual é a sua rotina, dias disponíveis, horários disponíveis pra estudar, pra que o seu cronograma condiga com tudo que você tem de disponibilidade. Feito isso, se você fez o Enem do ano anterior, você vai pegar a sua provinha e vai corrigi-la. Você vai ver as questões que você errou, você vai tentar entender por que errou, qual foi a matéria que você mais errou, o assunto que você mais errou. Porque é através de toda essa análise que você vai pro próximo passo, que é encontrar o seu material e montar o seu cronograma. Seu cronograma vai ser baseado na análise que você fez de acordo com as suas disponibilidades, dias e horários, assim como o cursinho que você vai encontrar vai ser de acordo com a sua necessidade. Eu tenho uma recomendação de uma plataforma muito boa, que é muito completa para quem tem dificuldade em tudo, desde o básico até para quem já é mais avançado. Tem área pra tema de redação, pra correção, as questões, que vale pra todo mundo precisa das questões, e muito. E lá eles têm um super banco de questões, fora material, flashcard, mapa mental e etc. Chama-se Repertório Enem, é só vocês colocarem no Google. Agora que você já fez a análise do que você precisa, seus horários, seus dias disponíveis e já tem o material, a terceira dica é que você comece aos poucos. Então, se você não tem costume de estudar, comece a primeira semana estudando 1 horinha, na próxima semana 2 horas, na próxima semana 3, e assim o seu corpo vai se acostumando aos estudos. Segue espaço, depois me conta se deu certo.